Imagine uma sala de aula em que um robô programado para transmitir conhecimento estivesse no lugar do professor. A inteligência artificial reinaria absoluta, dando aos alunos todas as informações e respostas que eles precisam. Há quem pense que o futuro da educação é esse, mas você sabe que educação, de verdade, vai muito além disso. Ela tem a ver com inspirar, orientar, motivar e estar vivo. Sem o professor, nada disso pode existir. Afinal, mais do que apenas transmitir conhecimento, eles nos fazem sonhar. Nos desperta a curiosidade e o interesse pelas coisas do mundo. Celebra nossas conquistas e nos apoia nos momentos difíceis. Nos desafia a explorar o desconhecido e a lutar por um futuro melhor. Acima de tudo, ele confia e acredita em nós. Sem o professor, não há empatia diante das necessidades de cada aluno, nem amor pela singularidade que cada ser humano carrega em si. Sem o professor, a educação não pode existir, porque a conexão humana é insubstituível. O professor é insubstituível. Você é insubstituível. Neste Dia dos Professores, orgulhe-se daquilo que nenhuma tecnologia pode tirar de você. A capacidade de semear amor em forma de conhecimento, paciência e compaixão. Viva a educação! Viva os professores!